Voltando. Aqui, ó. Vocês podem pegar a comida. Olha só. Vocês podem ver. Oi, amor. A mesa é 1,60 por 1. Isso. Ó, vocês podem medir o tamanho assim, ó. É da mesa, ó. Pega assim e coloca lá da outra ponta até na outra, ok? Aí, quando vocês forem medir a largura, assim, ó. É daqui até aqui, ó. Aí da mesa, vamos lá? Ô, Assim tia. vai ser o tamanho e a largura dela, assim, ó. Vira assim, ó, para vocês medirem. Igual aqui, ó. O tamanho do apagador, ó. Tá vendo? A titia vai medir aqui, ó. Aí vocês irão pegar a largura, que é esse espaço daqui até aqui, ó. Pega igual a Aqui. tia aí, ó. Igual a tia ali está fazendo. Cantos. Tá bom? O tamanho. Tamanho é 1,50. O tamanho igual a tia ali aqui. O tamanho da tia ali. Oh, gente, eu vou contar um segredo para vocês. O tamanho da tia ali é 1,54 m, viu? Mas não vai ficar rindo da tia ali, não, porque eu sou baixinha mesmo. A tia ali tem 1,54 m, pequenininha, não é? Repetindo, você pode medir o tamanho do seu quarto, o que você tiver aí, ó, uma caneta. Olha o tamanho da minha caneta. Puxa! Mas a titia não tem a fita métrica para poder saber qual tamanho a tia Lita está usando esse cordão, tá? Depois eu vou pegar para saber. Aí você quer medir o tamanho. Você pode pegar. Outra coisa que vocês podem medir é o tamanho. Vamos medir o tamanho da mamãe aí? Vamos? O tamanho do papai? Quero ver o tamanho do papai. Oi, amor. Olha aqui. Isso. Legal, princesa. Legal, você escreveu o nome da coleguinha. Olha aí, Sofia Laura. Quem mediu o tamanho da sua mesa? Pega lá, da ponta até lá na outra ponta, assim, ó, o tamanho da mesa. Vamos lá? Pega lá, ponta com ponta. É 1,50, tio. A largura dela, não é? Agora o comprimento dela vai descendo assim, ó, das perninhas Tô vendo. lá da mesa. Vamos lá? É do pezinho lá da mesa. Tô vendo. Isso, então, sabe por que que a gente tem que ter uma fita métrica? Para quando a mamãe for comprar uma mesa e ela vai ter que medir para ver se. 1,51, tia. Isso tudo, isso! De largura, assim, ó. Hã? De comprimento dela? Agora você vai ter que fazer, ó. Quem conseguiu? Arthur, você conseguiu? Agora a cadeira. Pega uma cadeira aí, ó. A titia vai pegar uma aqui. Olha o tamanho dessa cadeira. Pega aí uma cadeira, pega uma fita e vai medir o tamanho dela, ó. Começa lá da ponta dela aqui, ó. Igual a tia está aqui, ó. Aí você vai descer com a fita métrica e você vai saber o tamanho da cadeira. Vamos lá? Aí você sabe onde você senta nela? Vai ser a largura dela, ó. Tá bom? Aí depois você vai medir a largura também. O comprimento é aqui, ó, da cadeira. Vamos aí com a tia Eli? Quem está fazendo? Eu não tô com fome. O tamanho da minha cadeira é 1 metro. Um metro, parabéns! Um metro a cadeira também. Isso! Ah, olha só, a titia queria uma Essa fita bomba métrica, tem mas eu não sei aonde eu 1,70, mano. ia medir o tamanho da minha. Eu ia medir o tamanho da minha mesa Tia! e. O comprimento dela aqui em cima, ó. Tá bom? Pra gente, pra tia Eli, igual o dia que eu fui comprar, é um armário para pular na minha cozinha. E o espaço é pequeno. A tia Eli teve que pegar
uma fita e medir o tamanho e a largura para poder ver se dá para colocar. Ia colocar o meu armário, porque o espaço é pequeno. Oi, meu amor. Oi, meu amor. Agora pega o seu livro. Vamos medir aqui, ó. Pega o livro também. Vamos ver. Se esse livro é grande ou pequeno aqui, ó, no meu comprimento. Livro. Vamos lá? Pega aí. Ponta com pontinha, ó. Sim. Pega aí a sua fita. Vamos ler, pra você. É 37. Agora, a largura aqui, ó. Daqui aqui o espaço, ó. Assim, vamos. Assim agora. Largura dela, né? Essa aqui, isso aqui é a largura do livro. Daqui aqui, ó. Vamos ver? Que pena que a tia ali não tem uma fita métrica aqui. A tia ali perdeu a dela. Agora, quem tem garrafinha de água? Vamos medir o comprimento dela? Tamanho dela? Vamos lá? Quem tem aí uma garrafinha? Ô tia, a minha garrafinha é 30. É 30? Minha garrafinha é 30. Agora vocês irão fazer o seguinte, você vai pegar a sua mão e vai colocar na mão da mamãe. Vamos encaixar uma mão na outra aí, vamos ver qual que vai ser a mão maior aí. Aí eu acho que o tamanho também vai ser... Qual que é a maior aí? Hã? Qual que é a mãozinha a maior? A da minha mãe. A da minha. Então você vai pedir a mão da mamãe com a sua mão, só colocando assim para você saber qual que é a maior. Ai, ai. A maior. Qual que é a maior aí, Arthur? A sua ou a da mamãe? Coloca assim, Arthur, ó. A mão sua com a mão da mamãe, meu amor. Vamos? Isso, meu amor. Qual que é a maior? Hã? Da mamãe, meu amor? É? É, né, Tilly? Calma, que a minha mão ainda vai crescer mais. Isso aí, meu amor. Olha só. O que a titia quer ensinar para vocês é o que nós compramos por metro. Metro é porque tem que medir. Quando a gente vai na loja para comprar um pano de roupa, aqui é um pano para fazer roupa, a moça pergunta para a mamãe, quantos metros que você quer? Aí ela tem que pegar a fita métrica para medir o tamanho, porque ela pode falar, eu quero 5 metros, eu quero 4 metros, aí tem que medir para ela poder cortar certinho, não é? Quando a gente vai comprar corda, também tem que medir. Quando vai comprar fita para colocar na roupa, ou se não, fita para a gente amarrar ao cabelo. Quando vai comprar, deixa a tia ali lembrar, também, ó, elástico para pôr na roupa, tudo isso tem que medir. Então, nós precisamos da fita métrica. Nós não precisamos também dela para medir o seu tamanho, não foi o que a tia Eli fez? Para medir o tamanho do quadro, a largura do quadro, o tamanho da mesa, a largura da mesa, não é? Agora, vamos para a nossa atividade que a titia Eli vai explicar agora aqui. A matemática. Página 179. Deixa eu ver se eu estou olhando direito. Que amor, o 1, o 7 e o 9. Gente, a tia Eli tinha vontade uma vez, mas eu não tenho coragem, não, de medir o tamanho de uma cobra sucuri. Mas a tia Eli nunca que tem coragem. Ela deve ser grande, não é, Manu? Eu acho... Oh, ela deve tia, ser Manu grande. Mas é tanto. Hã? Mamãe. Oi, meu amor. Olha a só. Mamãe já cantou pra mim.
Já, meu amor. Legal. Olha só. Mas a gente a não cobrinha fez. não fez. Então vamos cantar? A cobrinha, olha só. A cobra, ela aí deve ser bem comprida. Ela deve ter um tamanho grande. Será que quem tem coragem de medir o tamanho da cobra? Eu não tenho. Mas vamos cantar a música da cobrinha? A cobrinha não tem pé. A cobrinha não tem mão. Como é que ela faz para subir no pezinho de limão? A tia sabe ela assim, ó. A cobra não tem pé. Então vamos cantar igual a gente sabe? Vamos lá? A cobra não tem pé. Bate os pezinhos. A cobra não tem mão. Como é que a cobra sobe no pezinho de limão? Como é que ela sobe no pezinho de limão? Vamos subir? Ela vai se enrolando, vai, vai, vai. Ela vai se enrolando e subindo no pezinho. Agora, a cobra não tem pé. Bate os pés. A cobra não tem mão. Como é que a cobra desce do pezinho de limão? Como é que a cobra desce do pezinho de limão? Ela vai desenrolando, vai, vai, vai. Ela vai desenrolando e descendo do pezinho. Ih, cobrinha, dá tchau pra cobrinha, ó. Olha só, a titia vai cantar, a tia ele vai ler a música aqui, ó. A cobrinha, cobrinha não tem pé. A cobrinha não tem mão. E como é que ela faz para subir no pezinho de limão? Ela se estica, ela se encolhe, seu corpo é todo mole. Ela se estica, se encolhe, seu corpo é todo mole. Vai, limãozinho, vai, limãozinho, vai, vai, limãozinho. A mamãe sua cantou essa música para você? Ana Victoria, então pede ela para ajudar a tia ele cantar. Chame ela aí. Vamos ajudar ele. Vamos cantar comigo essa aí. Todo mundo em pé. Todo mundo em pé. Vamos lá, meus amores. Em pé. Vamos cantar aí a Ana Victoria essa música. Vamos lá. Uhul. Todo mundo em pé. Eu não tô cantando. Vamos, a cobrinha não tem pé. Canta aí, vamos ajudar. Ajuda aí do jeito que você souber. Vai aí. Isso, vai aí, Ana Victoria. Então põe a música aí no seu celular dela. Vamos lá? Então, pra gente cantar. Vamos lá, a mamãe dá. A mamãe da Ana Victoria vai ajudar a tia Eli. Ela vai colocar a música no celular da cobrinha. Vamos lá pra gente fazer os movimentos. Todo mundo em pé. Eu não quero ninguém sentado, não. Vamos levantar aí pra gente relaxar o corpo, ó. Vamos aí, vamos relaxar o corpo, que está cansado. Respira. Vamos virar um pouquinho. E aí, vamos lá? Cuidado. Vamos colocar a música da cobrinha, cobrinha, a cobrinha. Uhul, aí, Sofia Laura, relaxa aí no sofá, estica, Sofia Laura, deita no sofá. Vamos lá. E aí, olha a Vitória. Cobra não tem pé. Isso. Cobra não tem mão. Como é que a cobra sobe no pezinho de limão? Como é que a cobra sobe no pezinho de limão? Dança. Dança. Vamos todo mundo. Vamos todos. A cobra não tem pé. Vamos, a pé. Cobra não tem. Como é que a cobra sobe no pezinho de limão? Como é que a cobra sobe no pezinho de limão? Dança! Uhul! Vamos movimentar o corpinho.
Acabou. Acabou? Aí, valeu, obrigada, valeu. Olha só, a cobra não tem pé, a cobra não tem mão. Como é que a cobra sobe no pezinho de limão? Ela vai se enrolando para subir. Para descer, ela vai desenrolando, desenrolando, não é isso? Valeu, meus amores. Agora vocês já levantaram um pouquinho, vamos voltar aqui. Vamos fazer a página 180. Pega aí para a Tia Eli, por favor, esse livro de matemática. Aqui, ó. Agora são as últimas atividades. É desse livro aqui, aí terminou. Olha só, Tia Eli. Ana Luzia saiu com sua mãe para fazer compras. Elas compraram 2 metros de tecido para fazer uma roupa bem bonita para ir para a festa. Olha só, ela comprou o pano, né, o tecido. Olha o que, que a moça usou lá para poder medir o tamanho que ela quer. O pano é corda. Oi, o pano é corda. A corda também a gente tem que medir, não é? Quando a gente vai comprar, a gente pede. Oi, Sofia Laura, é esse livro aqui, Sofia, ó, o livro de matemática, esse roxinho, princesa. Olha só, o que que vocês acham que está aqui, ó, que a gente compra por metro, porque tem que medir? Qual que vocês acham aqui para vocês marcarem o X, dentro da bolinha? A corda. Tem que medir, não tem? Quando a gente vai comprar corda, a gente fala assim, moço, eu quero 3 metros de corda. Aí ele vai pegar a fita para medir, a fita métrica, né? Aí ele vai pegar a fita para medir. Pode ser aquela fita que ela parece, pode ser uma treina para ele medir, é o que ele tiver lá, não é? Aí ele vai medir, ó, a corda. Então, marca o X aqui na corda. Para a gente comprar água, precisa medir a água? Nunca vi isso. E para comprar pão, tem que medir o pão? Nada disso. E para comprar pano, para fazer roupa, precisa medir? Precisa, né? Então, marca o X aqui para a titia. Aí, para comprar roupa, a moça da loja tem uma... Ela tem uma régua que é de tábua, sabia? A tia ele já viu. Aí ela vai medir o tamanho, a quantos metros que você quer. Isso, daqui a pouco nós vamos contar, Sofia Laura. Vamos fazer a tia. Tia, posso ir no banheiro? Pode. Já marcaram o X aqui, ó, na bolinha onde está o pano e aqui onde está a corda? Sim? Aí foi que não era branco. Vocês sabem que para o pedreiro construir a casa, e ele usa aqui, ó, esse objeto que a gente usa para poder medir, não é? Que chama trena, né? Trena. A outra página, 181, vamos lá? É a última página, que nós vamos contar. Ô, Sofia Laura, desliga o seu microfone, Sofia Laura, por favor, princesa. Arthur, desliga também. Oi, princesa. Hoje é o aniversário da mamãe. Então vamos cantar. Pode pôr ela aí. Vamos só terminar essa atividade aqui. Olha, gente, é aniversário da mamãe da Ana Vitória. Não podemos deixar passar em branco, não. Olha só, vamos fazer essa aqui bem rapidão para a gente poder cantar parabéns para ela. O que é o que é? Objeto que mais pesa no mundo. Qual que é o objeto que mais pesa no mundo? Que a gente usa para poder pesar. Quando a gente vai lá na farmácia. A balança, isso mesmo. Então, aqui você vai escrever a balança. A titia vai escrever aqui, ó, a balança. Aqui? A balança aqui, ó. Aqui nessa primeira linha, mamãe da Andressa, pode ficar, ó, mamãe da Ana Vitória, pode ficar aí que eu vou precisar de você.
aqui, ó, a balança. Você vai escrever aqui, a titia vai colocar aqui, ó. É o que mais pesa nesse mundo, a balança, ó. Porque todo mundo vai lá e pesa para saber o seu peso, se você está bem fortinho ou não está, né? A balança, ó. Balança. Escreve aí para Tietê, meus amores. Aqui, ó. Aqui, nessa primeira linha, nesse escrito, ó. Agora, essa atividade aqui, esses dois que a titia vai ler aqui, aí vai ser a mamãe vai ter que ajudar vocês depois, tá bom? Que essa aqui, você vai ter que medir com seus pés o caminho que vai da porta da sua sala de aula até a sua banca. Tá, e quantos pés você contou? Aí, como vocês não estão lá na sala de aula, então vocês irão fazer como se fosse aí na sua casa, aí mesmo na sala de aula. Você vai contar, olha só, meça com seus pés o caminho que vai da porta da sua sala de aula até a sua banca. Quantos pés que você contou? Aí você vai contando até chegar lá na porta da sua, por exemplo, da porta aí da sua casa, tá? É da onde você está até na porta da sua casa. Aí você vai colocar aqui. Aqui também, ó, meça com passos o caminho que vai dar sua banca para o quadro. Quantos passos que você contou? Como nós não estamos na sala de aula, se você não quiser fazer isso aqui, não precisa, tá? Pode deixar, tá bom? A tia ali vai dar visto, tudo, não tem nada, porque nós não estamos na sala de aula. Agora, se a mamãe achar que deve fazer com vocês aí, é legal. Você pode sair lá da sua caminha, por exemplo, até no seu banheiro. Aí você vai colocar quantos passos que você deu, entendeu? Então, você vai contar. Mas se não quiser fazer essa, não precisa. Depois, né? A titia Elisa, essa aqui era para ser feita na sala de aula. Olha só. Primeira coisa aqui, ó. Com seus pés, o caminho que vai tá aqui, ó, sabe, da porta, aqui, ó, da porta da sua sala de aula até a sua banca. Banca seria a sua carteira que você senta. Então, você vai fazer assim para a titia. Você vai aí da sua mesa que você está e vai contar os seus passos até na porta da sua casa aí, tá bom? Para você colocar aqui, ok? Conta aí, vai aí da sua cadeira até lá na porta tia, essa da sua casa lá. A 181. Isso, meu amor. Combinado? Agora, se o papai e a mamãe achar que não deve fazer essa, não tem nada. Porque essa aqui é para ser feita na sala. A mamãe vai querer fazer com certeza, porque eu não gosto de deixar nenhuma tarefa para trás. Eu sei, a mamãe sua. Mas essa primeira aqui, meu amor, é facinha. É só você sair da sua mesinha que você está, aí você vai contando os seus passos até chegar na porta da sua sala. Qual que é a porta da sua sala aí? Você vai contar para você colocar aqui quantos passos que foram. Entendeu? E nesse outro aqui, o que é que nós vamos fazer? Ó? Com os passos, é o caminho que vai da sua banca, que é lá da sua carteira, né? Que seria, para o quadro. Então, você vai fazer o seguinte. Como aí você tem quadro? Tá aí na sua casa? Não tem, não? Então, se você não tiver quadro, você vai fazer o seguinte. Você vai da sua mesinha aí até lá no seu quarto para você contar quantos passos que deu para você pôr aqui. Tá bom? Aí nós vamos fazer assim. Ou senão, a mamãe pode escolher outro jeito de fazer com você. Não precisa ser igual a tia Elis está falando, não. E por último, olha só, desenhe o caminho que leva a criança à mesa da professora. Aqui, é só você passar aqui por dentro. Ó, é facinho, ó. Levar a criança até lá na mesa da professora. É, observam os movimentos corretos que faz, ó. Combinado? Terminamos as nossas atividades de hoje.
Oi, meu amor. Agora eu vou precisar dos grãos de feijão. Qual é o objeto mais pesado no mundo mesmo? Meu mundo estava desorientado. É esse livro aqui, ó. Que a tia Elis já terminou agora. Eu sei, mas qual é o objeto mais pesado no mundo? Eu não estou te entendendo. Vê na página que você estava agora. Ih, meu amor, é a página 181, ó. Essa aqui. Essa é a primeira aí. O que é o que é? Qual é a resposta? É a balança. Aqui, a tia, ele escreveu aqui, ó. A balança. Ah! Entendeu? O que é, é o que é. É, olha só. O que é, o que é. O objeto que mais pesa no mundo. Qual que é? A balança, porque todo mundo vai lá pesar, não é? Ela é o objeto que mais pesa no mundo. Aqui, ó, é a balança. Ele escreveu aqui. Agora, essa atividade aqui, a tia, ele vai deixar para a mamãe e fazer como ela acha aí que deve fazer com vocês aí, entendeu? Qual que espaço que ela vai querer que vocês coloquem os seus pezinhos e vão contando, tá bom? Ou se é lá da sala até lá na cozinha, eu vou deixar essa página para a mamãe ver como que ela quer fazer com você, tá bom? Porque nós não estamos lá na sala de aula, infelizmente, né, meu amor? Senão a tia Eli ia fazer lá com vocês. Mas a tia Eli já explicou, é como que pode ser feito, não é mesmo? Você está com sono, princesa? Tá, e Ana Vitória? Ô, oh, carinho gostoso, é carinho de mamãe, não é, princesa? Beija essa mamãe. É gostoso demais. Beija a mamãe, abraça a mamãe. Agora, cadê os grãozinhos de feijão? Olha só, Heitor, fala pro papai que ele pode fazer essa aí com você como ele quiser, tá bom? Olha, você pode contar só com seus pezinhos o caminho que vai lá da porta, olha só, lá da porta da sua sala de aula até a sua banca. Aí seria a sua carteira da sala de aula. O que que a tia ele iria fazer com você? Você iria lá na porta da sua sala, iria contar os passinhos que você dá até chegar na sua carteira. Como não tem? Eu fiz do então quarto, você vai fazer eu assim. Da... Aí você eu fiz vai da porta assim. Do quarto e da porta da beleza, a titia vai deixar isso aí opcional, tá? A mamãe vai fazer do jeito aí que ela acha legal. Aí, Heitor, você pode fazer assim, ó, Heitor. Você pode ir lá na porta da sua sala e contar o espaço da sua, até onde você está sentado. Tá? Estava sentado. Então, você pode começar lá da porta da sua sala e vai contando todos os passos até chegar na cadeira aí que você está sentado, tá bom? Aí, nesse outro, você pode fazer assim, ó, com os passos, o caminho que vai da sua carteira, né, que seria lá na sala de aula. Então, você vai pegar daí, da sua cadeira que você está, até você chegar no quadro. Mas como não tem quadro aí, você pode ir até chegar no seu sofá ou aonde você quiser, tá bom? Essa tia vai deixar vocês fazerem à vontade, combinado? Sim, sim, sim. Ok, meus amores? Agora vocês irão agora pegar os grãozinhos de feijão. Eu já peguei. Então pode começar a contar. Vamos lá, princesa, porque senão não vai dar tempo de todos contar. Tia, eu já fiz. Já fez? Parabéns, meu amor. Valeu, viu, meu gatinho? Parabéns. Nota 10 para você. E para todas as outras crianças também. Nota 10. Conta aí. Agora vamos desligar o microfone, porque vai ser a vez da Ana Vitória contar. De 1 até 50, que foi o nosso combinado. Pode começar. Vamos, Ana Vitória, por favor, princesinha. Dois, três, quatro, cinco, seis,
sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 50. Não, olha só, depois é de 19 é 20. Vai, princesa, 20, vai. 21, isso, 22, depois 19 é 20. 24, 25, 26, 27, 28, 29. Aí vem 30. Fala. 31. Aí você tem que colocar 30 aí. Mais uma bolinha, ó, mais um grãozinho, né? 31, 32, 33, 34. 35, 36, 37, 38, 39. 40. Pega mais um aí e põe aí. 40. 40, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. 6, 47, 48, 49, 50. 50. E até 50. 52. Só para 50, não. Mamãe, depois você vai treinando com ela, tá bom? Para contar. Porque tem hora que ela fica com dúvida mesmo, né? Quando vai passar de uma dezena para outra. Igual chegou até... Tá aí 19. Aí quando vai passar para a próxima dezena, 20, né? Às vezes ela fica com dificuldade, mas isso aí é normal, tá, mãezinha? Por isso que eu tô pedindo para todas contarem para a tia Eli, para mim poder saber onde que está assim um pouco, né? Aí a dificuldade para a gente treinar mais, tá bom? Mas aí eu falei com você, mas eu pedi para as outras crianças desligarem, tá? Tá aí o microfone. Tá bom. Está eu e você. Tá bom? Aí, valeu, viu, princesinha? Ana Vitória, legal, meu bem. Valeu, gostei, viu, princesa? Linda, linda da Tia Eli. Agora vai ser o Heitor. Agora desliga, agora desliga o microfone e só vai ficar o Heitor agora, com a Tia Eli, ok? Obrigada. Agora vamos, Heitor, a sua vez. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 40, 41, 42, 43, 44,
45, 46, 47, 48, 49 e 50. Isso! Isso aí, ó. Vamos treinar porque para amanhã vocês irão contar até 60. Hoje foi até 50, amanhã até 60. Parabéns! Agora vai ser a Manu. Aí a nossa aula está quase terminando. Se não der tempo de todos contarem, amanhã a Tia continua. Vamos, Manu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Isso, Manu! Valeu! Agora amanhã, crianças, é até 60, hein? Agora vamos a Sofia Laura. Vamos, Sofia Laura, é a sua vez. Vamos que ainda precisa o Arthur, né, Arthur? Aí se não der tempo hoje, amanhã você conta para ti, Arthur. Tá bom? Vamos, Sofia Laura, que a nossa aula já está terminando. Manu, desliga o seu microfone, princesa, por favor. Vai, vamos, Sofia Laura. Pode começar, meu amor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 50. Sofia Laura, olha, a nossa aula está terminando. A tia Eli vai deixar um desafio para vocês. Eu quero que quem tenha em casa duas mesas vai medir para a titia o comprimento dela, ó, retinho assim, que a tia vai querer, e a largura, esse espaço com o outro espaço, tá bom? Para amanhã. Se você tiver duas mesas, que a tia Eli vai querer saber qual que é a mesa maior e qual que é a mesa menor, tá bom? Combinado? Olha só, o comprimento, vamos fazer assim, ó, retinho. E depois a largura, assim, ó, ok? Tá, e das mesas que vocês têm aí em casa. Combinado, meus amores? Então, ó, beijos. A Sofia Laura estava contando, mas eu acho, aí parece que não deu mais lá, ó. Aí ela saiu da aula, mas acho que... Eu acho que a internet dela caiu, né? Por isso que ela não continuou. Mas beijos, ó. Abraços, abraços, abraços e beijos. Arthur, amanhã você conta. Combinado, meu amor? Pode ser? Porque a nossa aula já está terminando, ó. Tchau, meus amores. Beijos, beijos. Até amanhã. Ó, e pode contar até 60, combinado? Beijos. Tchau, meus amores. Tchau.
Tchau! Olha o coração que a tia Eli ganhou! Eu vou mandar também.